Bem-vindos a Two Plays, eu sou o Sandálias. Mais uma sandatona de lutas. Estamos sem facecam por enquanto no momento, que deu um probleminha. E vamos agora com mais uma continuação da história, e agora no Hawarang. Hawarang. Hawarang considera um homem como seu rival Jin Kazama. Jin, CEO da Mishima Zaibatsu, declarou guerra contra o mundo e no caos resultante desapareceu sem deixar rastros. Suspeitando que há algo por trás do desaparecimento de Jin, Hawarang jurou encontrá-lo. Com apenas fragmentos de informações confiáveis, ele foi até o Oriente Médio. Após uma série de alarmes falsos, Hawarang ouviu boatos sobre um demônio que surgiu em uma cidade. Sem pensar duas vezes, montou em sua bicicleta e correu para lá. Bom, foi de moto para lá. Chegaram ao local, estava deserto, exceto por Jin Kazama em sua forma demoníaca. Vamos pro pau! Vem pro pau, Tim! Vem pro pau! Vem! Finalmente encontrei! Round 2. Fight. Nossa, nem tempo! Uma égua! Tomou do bumerangue. Parece Kazooie, não parece de sua roupa. Hein? Gosto de bater em um monstro como você. Que? Você salvou o dia ainda e se fudeu. Quase morreu ainda. É um trouxa. Então é isso aí, galera. História de Hawarang. Não esqueça de deixar o like, galera. Se inscrever. E até mais.